Flora é a protetora das plantas. Consegue comunicar com as plantas e tem o poder de fazer crescer todas as plantas. O Capitão Mundo tem o poder da sensibilização ambiental. Tem o poder de semear ideias que protegem o mundo. Amaralis é a protetora da fauna. Com a flor encantada, tem o poder de curar todos os seres vivos ao seu redor. Super Negral é o protetor dos habitats. Quando toca a sua gaita de foles, a música protege todo o habitat. Sabias que o saramugo é uma espécie criticamente em perigo? O saramugo é o mais pequeno peixe da bacia do Guadiana. O seu comprimento raramente ultrapassa os 7 cm. É uma espécie endémica do Guadiana, não existindo em qualquer outro sistema fluvial do mundo. A população de saramugo tem vindo a diminuir nas últimas duas décadas, o que os coloca na lista das espécies em perigo de extinção. E tu, conhecias o saramugo?